Tem um monte de dinheiro de gestão trabalhando em banco de investimento, um monte de dinheiro de gestão trabalhando dentro de multinacional, porque é uma faculdade, de fato, que te ajuda a entender os processos do mundo corporativo. Entrei na faculdade, adorei, sou apaixonada pelo curso. Em março de 2017, eu queria trabalhar em startup. Então, eu trabalhava numa multinacional, na Lexmark. E aí eu achava tudo muito devagar, muito engessado, queria muito trabalhar dentro de uma startup. Mudei, fui fazer um programa que chama Gamma Experience. E aí foi nesse programa que eu conheci Bitcoin. O Gamma Experience é um programa de uma empresa que chama Gamma Academy. Ele rola em São Paulo, em BH e em Floripa. E aí ele é um programa que treina você para trabalhar no mercado de startup. Então ele te ensina habilidades técnicas comportamentais para trabalhar nesse mercado. E a Foxbit, que é a empresa, a maior exchange de Bitcoin da América Latina e empresa que eu trabalhei depois, ela era uma das patrocinadoras desse programa. Eu nunca tinha ouvido falar em Bitcoin na minha vida. E aí uma das aulas desse Gamma Experience foi com o Canhada, que é o CEO da Foxbit. E aí, naquela época, eu lembro que o Bitcoin tinha acabado de ter uma das grandes valorizações, estava R$3.000, cerca de R$3.000, R$3.500. E aí, eu lembro que eu ouvi o Canhada falar de Bitcoin e eu achei mágico, assim. Para mim, fez todo o sentido do mundo e, para mim, o Bitcoin ia ganhar o mundo. Então, eu não sabia nada daquilo, mas, para mim, poucas coisas fazem tanto sentido do que uma moeda que a gente só vê virtualmente. Se a gente parar para pensar, no cartão de crédito, a gente não consegue sacar o que está lá. Ele também é um meio virtual de coisa. E a gente usa para caramba. Então, por que não ter alguma coisa que também fosse virtual, só que valesse para o mundo inteiro e não fosse necessariamente controlada por um banco? Então, eu lembro que Bitcoin fez muito sentido para mim. E aí, desde então, eu estudo isso. Em março mesmo eu comprei o meu primeiro Bitcoin, então em março de 2017 eu comecei a estudar e comprar isso, e aí os meus caminhos se cruzaram com a Foxbit lá no final. Não entrei direto na Foxbit, fui trabalhar na própria Gamma Academy, lá eu trabalhava com marketing e produto, fiquei lá cerca de um ano, e aí no final do ano passado, sempre mantive uma relação muito boa com a galera da Foxbit, porque eles eram meus clientes, e aí no final do ano passado eles me chamaram para assumir o produto de educação. Então, a Foxbit tem um produto que chama Foxbit Educação, que eu toquei aí por 6 meses e agora ele deu escala, então mudei de desafio. E aí, de janeiro até agora, o final de julho, eu fui gerente do produto da Foxbit Educação, que nada mais é do que ensinar sobre Bitcoin, sobre blockchain, sobre criptoeconomia, para quem quer aprender sobre isso, para quem quer entrar nesse mercado. Para vocês entenderem um pouquinho de como é o mercado no Brasil de criptomoeda, eu trouxe alguns dados. Então, hoje, a gente tem 1,5 milhões de investidores de criptomoeda aqui no Brasil. Mais da metade desses investidores, eles entraram no mercado nos últimos 2 anos. Na verdade, no último ano, é uma parcela bem grande disso. E a gente vai conversar sobre o porquê. Mais de 10 bilhões de reais já foram transacionados em criptomoeda. Então, se você pensar nas transações de compra e venda de Bitcoin e outras criptomoedas no Brasil, isso já movimentou mais de 10 bilhões. E hoje existem aqui mais de 30 empresas que trabalham com Bitcoin. Sejam elas exchanges, que é o que a Foxbit faz, que é uma empresa de compra e venda de Bitcoin, sejam aplicativos que te ajudam a entender onde você consegue comprar coisa com Bitcoin na cidade, sejam empresas que fazem só a troca, então você tem Bitcoin e quer comprar Ether, que é uma outra criptomoeda. Empresas que fazem só essa troca, dentro desse ecossistema inteiro, a gente tem mais de 30 empresas trabalhando com Bitcoin no Brasil. Aí eu falei para vocês que 1,5 milhões de investidores, metade veio nos últimos anos. Alguém sabe me dizer o porquê? Alguém tem ideia do porquê? Oi? Microfone, não escuto nada. Não escuto. Oi. Devido ao advento dos ransomwares? Sim e não. Acho que o mercado do Brasil ele tem muito uma questão de... a gente começou a gente tá atrás do resto do mundo com criptomoeda. A gente só soube dela e de como ela funciona nos últimos anos. E aí isso é provado por uma coisa muito fácil. Notícias. Peguei notícias dos últimos 2 anos sobre Bitcoin para vocês.
preço do Bitcoin cai 53% em um mês e fica abaixo de 10 mil dólares. Valor do Bitcoin sobe 10 vezes em 2017 e ultrapassa 10 mil dólares. Ferrou. Valor do Bitcoin cai 20% em um dia e aterroriza novos investidores. Bitcoin é bolha? Crescimento extraordinário do ano atrai investidores e divide economistas. Bitcoin chega a 6.500 dólares, menor patamar em 3 meses. Hold, que é um termo, para quem não sabe, hold é um termo dentro do mercado de pessoas que compram Bitcoin e esperam ele valorizar, não ficam comprando e vendendo. Hold, analista prevê que o Bitcoin pode chegar a valer 500 mil até o final de 2024. Notícias como essas, de valorização infinita do Bitcoin, de desvalorização infinita do Bitcoin, fazem com que todo mundo queira comprar Bitcoin. Porque se eu não conheço da moeda, e aí eu vejo que ela valorizou 200% em X meses, é óbvio que eu vou querer aquilo. Quem não quer ficar rico de maneira fácil, né? A gente vai ver que, na verdade, não tem nada de fácil em ficar rico com criptomoeda. Mas essas notícias de valorização, desvalorização, acabam aquecendo muito o mercado. E elas começaram a surgir aqui no Brasil nos últimos anos. Segundo o Fórum Econômico Mundial, 10% do PIB global vai estar armazenado em Bitcoin, em blockchain, até 2027. Blockchain, ele é a tecnologia que está por trás do Bitcoin. Então, ela é a tecnologia que faz com que transacionar Bitcoin seja seguro. Antes do Bitcoin, outras pessoas tentaram criar dinheiros virtuais, mas eles sempre caíam no negócio de que o que é virtual é muito fácil de ser copiado. Então, eu consigo mandar um e-mail para quantas pessoas eu quiser, certo? E aí, as pessoas que eu mandei não necessariamente vão saber para quem eu mandei aquilo antes, como aquilo funciona. E aí, era difícil criar um mecanismo que fizesse com que eu conseguisse enviar Bitcoin uma vez só e com quando eu fizesse aquela transação, o mercado tivesse certeza de que eu não estou enviando um Bitcoin que eu não tenho, que eu não estou criando dinheiro do nada. E aí, o blockchain é a tecnologia que ajuda a gente nesse sentido. E aí, 10% do PIB global vai estar em blockchain até 2027. É coisa pra caramba e num espaço de tempo super pequeno. Então, são 9 anos até 2027. Mas, afinal, quanto vale um Bitcoin? Alguém aí sabe? Quanto tá valendo um Bitcoin? Aqui, eu fiz a escala da minha vida pra vocês, né? Então, falei quando eu entrei na faculdade, o que aconteceu? Fiz a mesma escala com o valor de Bitcoin. Em 2014, quando eu achava que ia seguir carreira acadêmica, entrei lá na Unesp, um Bitcoin valia R$ 1.623. Depois, quando eu desisti de seguir carreira acadêmica e vim para São Paulo, um Bitcoin estava valendo R$ 1.673. Em 2017, então, do final de 2015, entre 2015 e 2016, para março de 2017, que foi quando eu conheci o ecossistema de startup, o Bitcoin estava valendo R$ 3.106. Depois, em abril de 2017, um mês de diferença, o Bitcoin estava valendo R$ 4.156. Então, em um mês, ele valorizou R$ 1.000. Em dezembro de 2017, dezembro do ano passado, a gente teve os recordes de valorização no mundo. Então, o Bitcoin nunca valeu tanto como ele valeu em dezembro de 2017. E aí, ele estava valendo R$ 64.777. É a maior cotação média de um dia que a gente tem aqui no Brasil. Em janeiro de 2018, que foi quando eu entrei na Foxbit, ele estava valendo R$ 45.775. Em agosto de 2018, quando eu deixei a Foxbit, ele estava valendo R$ 28.704. Vocês têm ideia da flutuação absurda que é isso? Se a gente para para pensar, o dólar nos últimos anos tem flutuado bastante no Brasil. E a variação do dólar de 2014 a 2018 não passa de R$ 2,00. E olha quanto o Bitcoin valorizou. Ele estava valendo R$ 1.620 em 2014, bateu R$ 64.000 em 2017, e aí agora a gente está no meio de 2018 e ele já está R$ 30.000 de novo. Então, acho que não fica dúvidas de que essa é uma moeda que valoriza e desvaloriza pra caramba. Ela é volátil pra caramba. Isso é bom, porque você tem altas chances de ganhar dinheiro, e é ruim, porque você tem altas chances de perder dinheiro. Hoje, exatamente hoje, peguei 10 minutos antes da gente começar essa palestra, um Bitcoin está valendo R$ 28.340, última negociação na Foxbit, ou R$ 7.274.
E a gente tem um market cap de 125 bilhões de reais. Significa... Bilhões de dólares, desculpa. Significa que se a gente somar todos os bitcoins que a gente tem em circulação hoje, a gente tem 125 bilhões de dólares circulando em bitcoin. Só bitcoin, tá? Sem contar as outras criptomoedas. O que é um Bitcoin? Quem consegue definir para mim o que é Bitcoin de maneira fácil, sem tecniquei, sem pegadinha, sem nada? Ele é, a gente tem várias definições, tá? O mercado financeiro dá uma definição, o mercado tecnológico dá uma definição, Satoshi Nakamoto, que foi quem escreveu o white paper, dá outra definição. Eu uso uma mescla dessas definições todas. Então, eu uso o que ele é? Um sistema de dinheiro eletrônico que funciona sem a necessidade de um intermediário. O sistema de dinheiro, a gente conhece vários. A gente conhece o Bitcoin, a gente conhece o real, a gente conhece o dólar, a gente conhece o euro. Qual é a diferença do Bitcoin para esses outros? Quando a gente vai passar... Eu recebi meu salário lá, e aí eu vim aqui na Campus Party e quero comprar um churros lá fora, um cachorro quente, sei lá. Quando eu vou fazer essa transação... com o meu cartão de crédito, por exemplo, quantas pessoas têm acesso a essa transação? Por quantas pessoas essa transação passa? Primeiro, passa pelo banco, porque o banco é onde está o meu dinheiro, né? Então, a empresa em que eu trabalho deposita o meu salário no banco. Daí, o banco tem o meu dinheiro e eu quero comprar alguma coisa. Eu vou lá, compro, eu vou lá, pego o meu cartão, passo o meu cartão numa maquininha, que é uma outra empresa. Essa maquininha faz uma verificação com o meu banco, verifica se eu tenho de fato o saldo que eu tenho, se eu sou de fato a dona do cartão, a dona do dinheiro através da minha senha, e aí esse dinheiro passa para a máquina. Um sistema desse, que envolve governo em outras instâncias, porque bancos prestam contas para o governo, nós prestamos contas para o governo e empresas prestam contas para o governo, fazem com que muita gente tenha acesso aos nossos dados financeiros, muita gente tenha acesso ao nosso dinheiro. E aí, o Satoshi Nakamoto, que é o criador do Bitcoin, a gente não sabe se ele é um homem, se ele é uma mulher, se ele é um grupo de pessoas. O que ele queria era que eu tivesse total controle sobre meu dinheiro. Então, que eu conseguisse passar dinheiro para ela sem ter que passar pelo banco, pelo governo, pela máquina de cartão, por todo mundo. Então, o Bitcoin ele é um sistema financeiro que ele foi criado para que eu passe o meu Bitcoin, o meu dinheiro, direto para a carteira dela, sem que nenhuma pessoa, uma pessoa mesmo, ou uma entidade consiga se meter nisso. Dá para entender ou fica muito confuso? Estou achando que está confuso, que as caras de vocês não estão muito tranquilas. Enfim, se vocês tiverem dúvida, estou aqui à super disposição. Então, o Bitcoin nasceu para isso, para ser um sistema onde você consegue passar dinheiro de uma pessoa para outra sem interferência. Se a gente para pensar em tudo que ele está dentro de um grupo de ativo digital. Então, pensem que ativo digital é um ativo que a gente não pode imprimir. Alguém aqui já usou milhas aéreas? Milhas aéreas, a gente consegue imprimir milha aérea? Não, mas ela tem um valor, não tem? Porque a gente consegue usar ela para pagar alguma coisa, certo? Então, ela também é um ativo digital. E aí, dentro de ativo digital, a gente tem as criptomoedas. Então, o Bitcoin ele não é o único sistema de pagamento virtual que usa o blockchain para funcionar e transferir dinheiro de pessoa para pessoa. Tem uma infinidade. Hoje, já são mais de 1.500 moedas no mundo. E aí, dentro das criptomoedas, a gente tem o Bitcoin. Para que a gente possa chamar alguma coisa de Bitcoin, então uma moeda de Bitcoin, tem algumas características lá que o Bitcoin tem, que são deles, né? Ele é escasso autenticamente, ele nasceu para ser escasso. Vocês assistiram aquele seriado La Casa de Papel? Assistiram. Uma das críticas que o seriado traz, qual é? Que o governo espanhol, como qualquer outro governo, conseguia imprimir dinheiro infinito, né? Então, o que os caras lá do seriado acham é que eles não estão roubando porque o governo podia imprimir dinheiro se ele quisesse. O cara que criou o Bitcoin, ele era bem contra essa política de impressão de dinheiro loucamente pelo governo. E aí, ele criou um algoritmo, o Bitcoin, para você criar novos Bitcoins, você resolve uma solução matemática. Então, ele tem um algoritmo por trás dele. O algoritmo do Bitcoin só permite que 21 milhões de Bitcoins existam no mundo.
Isso significa que, quando já tiverem 21 milhões de bitcoins no mundo, não vai mais dar para fabricar bitcoin. Vai ser impossível criar novos bitcoins. E aí a valorização da moeda, compra e venda, vai ser só dos bitcoins que a gente já tem em circulação. Nunca mais vão conseguir criar novas moedas. E aí isso vai fazer com que o controle de instituições seja menor. Porque como é que a gente vai controlar uma moeda que a gente não consegue fabricar mais? Não tem uma pessoa só, ou uma mesma rede do Bitcoin, as pessoas que estão envolvidas na mineração, elas não conseguem fabricar isso do nada. Isso já nasceu para ser fabricado X Bitcoins. Não vai ter mais que isso. Então, ele é escasso por autenticidade. Ele nasceu escasso. Ele nasceu para ser peer-to-peer. Então, quando eu falo que eu vou mandar dinheiro para ela sem que tenha uma interferência, eu estou fazendo uma negociação de pessoa para pessoa. O termo em inglês é peer-to-peer. Ele nasceu para que seja assim. A gente vai ver mais para frente que hoje nem sempre é assim. Então, para comprar Bitcoin, vender Bitcoin, é muito mais fácil você ter alguém intermediando isso, mas a ideia era que fosse uma coisa peer-to-peer. E aí, o que a gente tem hoje muito peer-to-peer é quando eu compro alguma coisa com Bitcoin. Em São Paulo, tem uma hamburgueria que eu gosto muito que aceita pagamento em Bitcoin. E aí, quando eu vou lá comer hambúrguer e eu pago isso em Bitcoin, o que acontece é que eu passo o Bitcoin da minha carteira para a carteira do dono da hamburgueria. Então, não tem a operadora da máquina do cartão de crédito que vai intermediar, perguntar para o banco se eu tenho Bitcoin ou não. Vai ser automático, eu vou passar da minha carteira para a carteira da pessoa. Ele é criptografado, então, para que ele fosse seguro, ele precisava ser criptografado, senão ia ser muito fácil hackear esse sistema de dinheiro eletrônico. Então, o Bitcoin ele tem uma criptografia. E ele nasceu para ser transacionado mundialmente. Quando a gente pensa em real, quando a gente vai viajar para os Estados Unidos, por exemplo, o que a gente tem que fazer? Comprar dólar, né? A gente tem que pegar o nosso real e ir lá numa casa de câmbio trocar real por dólar. A ideia do Bitcoin é que ele seja um sistema de dinheiro que você não precisa trocar nada por nada. Você troca Bitcoin por produto diretamente. Esteja você no Brasil, na Itália, na França, nos Estados Unidos. Então, o mesmo Bitcoin que vale aqui no Brasil, vale lá nos Estados Unidos. Eu não preciso ir lá e trocar o meu Bitcoin por um Bitcoin americano, por exemplo. Ele tem validade mundial. E ele é descentralizado. Então, pensem que quando você tem o seu dinheiro no banco, seu dinheiro está só com o banco e só o banco tem acesso à transação que você faz com ele. No caso do Bitcoin, o seu dinheiro está com você, você é detentor do seu dinheiro e as transações estão todas espalhadas em vários computadores ao redor do mundo. Então, para eu hackear o banco, eu preciso ir lá no sistema central e hackear o sistema central do banco. Para eu hackear o blockchain, que é o sistema do Bitcoin, eu teria que hackear milhares de computadores ao redor do mundo. Então, isso faz com que a moeda ou qualquer coisa que você faça dentro do blockchain sejam muito seguros. Porque é mais fácil eu hackear um computador só ou 10 mil computadores? Um computador só, certo? Como é que eu vou hackear os 10 mil ao mesmo tempo, do mesmo jeito, no mundo inteiro? Então, a descentralização é uma das coisas que também faz com que o Bitcoin seja seguro. Tá bom, legal. Falou pra caramba do Bitcoin aí, quero Bitcoins, né? E agora, o que eu faço? Você tem, basicamente, 3 meios de conseguir Bitcoin, e aí eu vou falar de todos eles, tá? O primeiro meio é a mineração, e aí vocês vão ver que ela era um meio que já não é tão acessível mais. Então, a mineração nada mais é do que o ato de gerar novos bitcoins resolvendo com o seu computador um algoritmo matemático. A criação de bitcoin ela se dá através da resolução de um algoritmo matemático que vai minerando blocos. Então, esse conforme eu vou resolvendo esses algoritmos, eu vou liberando blocos de transações. Eu passei um Bitcoin para ela, depois passei um para ela, um para ele e um para ela. Essas transações todas vão estar registradas num bloco do blockchain. A mineração é o que faz com que esse bloco seja liberado, que esse bloco, essas transações sejam válidas e esse bloco fique lá acessível. Hoje, para minerar, a ideia do Satoshi era que a mineração, que esses 21 milhões de Bitcoins que vão existir, eles não fossem minerados tudo em uma semana. Porque vocês imaginam se eu tivesse, comecei a minerar aqui, em uma semana eu tenho todos os bitcoins do mundo que vão existir. A moeda não ia ter valor nenhum, né? Ela precisa de um tempo até a comunidade conhecer, ela ir se valorizando. Então, o algoritmo matemático que ele fez se autoajusta, então ele vai autoajustando o grau de dificuldade
para que o tempo de mineração de cada bloco seja sempre de aproximadamente 10 minutos. E aí, isso faz com que os bitcoins sejam liberados no mercado gradativamente. Hoje, quanto mais difícil... vou pensar, fazer uma analogia aqui. Quando a gente está na primeira série, a gente consegue resolver conta lá de mais e menos, certo? Quando a gente está no segundo grau, a gente consegue resolver... É Bhaskara, né? B ao quadrado, não. Eu sou engenheira, mas já não lembro de Bhaskara, desculpe. Quando a gente está na engenharia, a gente começa a resolver o quê? A gente começa a resolver integral, derivada. Então, o que, que isso mostra para a gente? Quanto mais complexo o nosso, quanto mais a gente entende, mais a nossa capacidade de resolver coisas complexas. Com o algoritmo matemático do Bitcoin é a mesma coisa. Mas pensem que a primeira série, o ensino médio e a faculdade, na verdade, são poder computacional. Então, quanto melhor é o meu computador, quanto mais potente é o meu hardware, mais fácil para mim resolver uma equação matemática. E aí, hoje, vocês viram o preço do Bitcoin, né? Vocês viram quanto ele valeu em dezembro de 2017. Então, vocês pensem que mineração é uma coisa que dá muito dinheiro. Quando as coisas passam a dar muito dinheiro, pessoas muito grandes entram nesse jogo. Então, hoje, a gente tem usinas imensas. Eu queria trazer uma foto, mas eu não consegui. Mas depois eu mostro para vocês, no final, se der tempo. A gente tem usinas imensas de mineração. Pensem no tamanho dessa Campus Party aqui. Existem usinas que são isso tudo, só de placas de mineração. Placas-mãe, placa lá hardware, não sei esse técnicas todo, mas criados exclusivamente para minerar bitcoins, que tem um poder computacional muito maior do que o meu MacBook, certo? Não importa o computador que eu, pessoa física, Marjorie, tenha, o poder dessas usinas é infinitamente maior que o meu. Então, obviamente, elas vão minerar muito melhor que eu. Aqui no Brasil, a gente ainda tem mais um agravante, que é a nossa energia elétrica é muito cara. Então, quanto maior o poder computacional do seu computador, mais energia ele vai gastar. Para você minerar Bitcoin, seu computador tem que estar conectado o tempo inteiro, porque a rede funciona o tempo inteiro. Pensem o custo de ter um computador super potente conectado o tempo inteiro aqui no Brasil. E aí eu estou falando isso tudo para quê? Para dizer que, não só no Brasil, mas na maior parte do mundo, mineração de pessoas já não funciona, né? Tipo, não vale a pena eu, Marjorie, minerar, vocês que estão aqui minerar. Porque os custos que vocês vão ter para manter essa operação são muito maiores dos custos do lucro que você vai ter com os bitcoins que você minerou. Então, a não ser que você tenha muito dinheiro e possa investir em uma usina num lugar onde a energia é bem barata, não minere e use os outros meios que eu vou falar para comprar bitcoin e investir nisso. Então, o segundo meio é a compra peer-to-peer. Lembra que eu falei lá que o Satoshi Nakamoto, quando ele criou o Bitcoin, ele queria que eu não usasse intermediário nenhum para comprar essa moeda, certo? Que eu comprasse direto dela, que eu passasse meu dinheiro direto para vocês. No começo do mercado, principalmente, pessoas mineravam. Pessoas que não queriam minerar chegavam e falavam: ô, João, você minerou aí? Me vende. Eu passo X reais para sua conta do banco, você me passa um Bitcoin para minha carteira. Era o mais comum. O sócio da Foxbit, o Canhada, não sei quem conhece ele, depois procurem, ele é um cara que sempre posta muito conteúdo sobre criptoeconomia. Ele começou a carreira dele assim. Então, lá em 2014, quando ele estava todo ferrado, não tinha grana para pagar a faculdade, ele começou a investir em Bitcoin, ele comprava Bitcoin fora do país, vendia Bitcoin aqui dentro, diretamente. Então, eu chegava para você e falava assim: meu, você quer Bitcoin? Ah, quero. Passa dinheiro para minha conta que eu passo o Bitcoin para sua carteira. Isso é a compra peer-to-peer, quando é uma compra direta. Não envolve empresa nenhuma, não envolve órgão nenhum, não envolve instituição nenhuma. Envolve eu com uma carteira, você com uma carteira, te passo Bitcoin e a gente vê como você me passa o dinheiro depois. Isso, vocês pensem que existe gente canalha em todas as coisas que você for fazer na vida. Então, vocês pensem o quanto de problema isso começou a dar quando a procura por Bitcoin era muito alta. Porque quando você passa um Bitcoin para mim, eu não tenho mais como reverter. Não é que nem no banco, que se a gente passou o dinheiro para a pessoa errada, você pode ligar lá no banco e falar assim: ô banco, passei para a pessoa errada, tem como você reverter para mim? Não existe isso no mundo do Bitcoin. Depois que eu mandei o Bitcoin para você, eu só consigo pegar ele de volta se você me mandar de novo. Não tem como reverter a transação.
Então a compra peer-to-peer começou a dar muito errado, porque daí tinha um monte de gente que mandava o dinheiro e não recebia o Bitcoin, ou mandava o Bitcoin e não recebia o dinheiro, enfim. Canalices que a gente tem quando a gente mexe com pessoas. Infelizmente, não conseguimos fugir disso. E aí que surgiu as exchanges. O que é uma exchange? A Foxbit é uma exchange, a maior da América Latina. O que a Foxbit faz? É, você entra lá na Foxbit. Aqui é o símbolo da Foxbit. Gente, eu saí de lá, mas eu sou super puxa-saco, tá bom? Então, você entra lá na Foxbit, deposita os seus reais, ou então em corretoras que são de fora daqui, deposita os seus dólares, sei lá, qualquer moeda fiat, né, que é a moeda que a gente usa para transação no país. E aí, lá dentro, você consegue encontrar outras pessoas que estão vendendo Bitcoin. Então, eu quero comprar, eu consigo encontrar pessoas que estão vendendo, eu quero vender, consigo encontrar pessoas que estão comprando. E aí, você faz uma oferta. Então, você vai lá, entra, deposita o seu real, vê quanto está a cotação, mais ou menos, e compra os Bitcoins com os reais que você depositou. Ou o contrário, você tem Bitcoin, comprou Bitcoin há um tempão, guardou. A gente vai falar depois da importância de guardar esse dinheiro, guardar essa moeda. Comprou Bitcoin, guardou. Você vai lá e vende depois. Então, você, dentro da exchange, dentro da Foxbit, você consegue fazer essa troca. Além de empresas que fazem essa troca, então faz a troca de real por Bitcoin, Bitcoin por real, existem empresas que fazem a troca de Bitcoin por outras criptomoedas. Então, como eu falei, tem mais de 1.500 criptomoedas no mundo. Hoje, a gente tem empresas que elas não aceitam real dentro da plataforma. Elas aceitam Bitcoin, Ether, Cash, Monero. E aí, você vai trocando de Bitcoin para outras moedas. Ou de outras moedas para Bitcoin. Os dois são exchanges. E aí, o tema da palestra é como investir com segurança. Então, imagino que quem quer investir está se perguntando, mas é seguro mesmo? É 100% seguro? Eu nunca vou tomar um golpe? Sinto decepcioná-los. Não é 100% seguro. Nenhum investimento no mundo é 100% seguro. Tudo que a gente faz hoje é passível de hackeamento, é passível de perder dinheiro. Tudo pode dar errado. Eu posso estar andando aqui, bater ali, cair o pé e morrer. Entendeu? Então, tudo pode dar errado em algum momento na vida. Mas, como tudo, a gente tem maneiras de se proteger. Então, maneiras de minimizar os riscos para dar errado. Eu sempre faço uma analogia com conta do banco. Vocês passam a senha da conta do banco de vocês para todo mundo? Não, né? Porque se todo mundo tiver a senha da conta do banco de vocês, quase que 99% de chance de dar errado e alguém ir lá e pegar o seu dinheiro. Com Bitcoin é a mesma coisa. Tem cuidados que você tem que ter. E aí eu vou falar um pouquinho de quais são esses cuidados. Cuidados necessários. Primeiro de todos, mais importante, entenda o mercado. Não escute Bitcoin no Jornal Nacional, entre lá na corretora e coloque todo o seu dinheiro lá. Entende como o mercado funciona. Vocês já deram o primeiro passo, vocês estão aqui numa palestra, escutando sobre Bitcoin, entendendo o que é a moeda, aprendendo sobre investir. O investimento em Bitcoin, ele é considerado um investimento de alto risco. Parecido com investimento em ação em Bolsa de Valores. A gente vai na ação e investe todo dia em Bolsa de Valores sem saber o que é? Eu vou investir em ação numa empresa que eu não sei qual é? Se eu não conhecesse a Petrobras, eu investiria nela? Não, né? Bitcoin é parecido. Então, antes de começar a comprar a criptomoeda doidamente, vai lá e entende o que é a criptomoeda. Entende o que é o Bitcoin, entende como ele funciona, acompanha as notícias, vê lá se teve uma notícia boa, se o Bitcoin subiu ou não. Entende lá a empresa que você vai investir numa exchange, procura sobre ela. Procura se os clientes já foram roubados dentro dela. Vai investir sobre uma empresa, procura sobre ela. Procura se ela é séria, se ela é golpe. O que mais tem na vida é golpe em todas as categorias do mundo que você imaginar. O Bitcoin, ele chamou muita atenção nos últimos anos. Então, é claro que tem gente mal intencionada que vai usar o nome Bitcoin, que é o nome que está super em alta, para te dar um golpe. Então, entende o mercado, estuda, pergunta, procura pessoas que são acessíveis, querem conversar sobre isso. A gente tem aqui no Brasil um ecossistema super acessível de criptoeconomia. As pessoas que mais entendem são as que mais gostam de falar, conversar, explicar o que está acontecendo, porque são pessoas entusiastas mesmo, que acreditam na tecnologia. Então, procurem, conversem com elas, entendam como funciona. Seja dono do seu próprio dinheiro.
A ideia do Bitcoin é não ter um banco, certo? E aí o banco, ele é ruim por várias coisas. Porque ele cobra taxa, porque ele tem acesso à nossa vida financeira, porque às vezes ele controla coisas que a gente não controla, porque o governo consegue emitir dinheiro sem perguntar pra gente. Mas ele é bom por uma coisa. Ele cuida do nosso dinheiro. Então, se eu sofro uma fraude dentro do banco, muito provavelmente o banco vai me ajudar a ressarcir esse dinheiro. Sei lá, nem sempre é assim, infelizmente. Mas o ideal seria que fosse, porque ele tem todas as minhas informações. No Bitcoin, a ideia é que você é o dono do seu próprio dinheiro. Você não vai permitir interferências no seu próprio dinheiro. Quando você é o dono do seu dinheiro, você tem que cuidar dele, certo? Você tem que zelar por ele. Então, tomar o máximo de medida possível para não ficar suscetível a hackers, para não ficar suscetível a ações ruins que vão acontecer com o seu dinheiro. É tipo ter uma carteira. A gente deixa a nossa carteira em qualquer lugar daí? Não, né? A gente geralmente anda com ela na bolsa, no bolso. A gente não deixa ela aqui na Campus Party. Vou deixar hoje na mesa de bilhar e vim buscar daqui a uma semana. Então, a gente tem que ter cuidado com o nosso dinheiro. Bitcoin também é dinheiro. A gente tem que ter cuidado com ele. Terceiro, comece com pouco. Como eu falei para vocês, é um mercado extremamente volátil. Então, ele vai aumentar e subir e descer o tempo todo. A gente tem que começar, se a gente não entende muito, com pouco dinheiro. Como é um mercado totalmente volátil, eu não vou no meu primeiro investimento, sem a ajuda de ninguém, entendendo pouco, vender meu carro e comprar tudo em Bitcoin, né? Não façam isso, não vendam o carro, não vendam a casa. A gente costuma indicar que o percentual de dinheiro, o percentual de todo investimento que você tem na vida de dinheiro para você ter em Bitcoin é em torno de 3%, que é em torno do percentual de alto risco. Bitcoin é alto risco, ele pode valorizar muito e desvalorizar muito, muito rápido. Então, tenham cuidado com isso, muito cuidado de verdade. E aí, vamos comprar? Eu vou ensinar aqui, mais ou menos, tá? Eu vou usar a Foxbit como exemplo, porque é a empresa que eu trabalhei e mais tenho familiaridade, para mostrar para vocês, mais ou menos, o que é um processo de compra de uma criptomoeda. Então, aqui é a interface da Foxbit, bonitinha. Lá você pode comprar a partir de R$100. Então, embora o Bitcoin hoje ele esteja valendo R$30 mil, o que muita gente confunde é, se o Bitcoin está valendo R$30 mil, eu tenho que ter R$30 mil para começar a investir. Não. Você pode investir a partir de 0,00001 Bitcoin. Então, ele é totalmente fracionável. E aí, dentro da exchange Foxbit, tem outras exchanges com outros valores mínimos de investimento. Na Foxbit, o investimento mínimo é R$100. Então, você coloca lá, você consegue depositar R$100 e comprar esses R$100 no Bitcoin. Hoje, eu acho que está dando 0,0035 Bitcoins. Aí, aqui, é interessante analisar que lá em cima, na Foxbit, essa barrinha preta ela vai passando. Assim, ela é uma barrinha que ela é móvel, ela não é fixa. E ela nada mais é do que a cotação do Bitcoin e de outras moedas em dólar, em real, em euro. É interessante analisar essa cotação, porque é o valor, o quanto ele está valendo em dólar, real, euro, significa o quanto você vai conseguir, quantas partinhas você vai conseguir comprar com o dinheiro que você colocar lá na plataforma. Pré-compra. O que eu tenho que fazer antes de comprar um Bitcoin numa exchange, tá? Me cadastrar, então vai ter um cadastrinho lá que você vai colocar os seus dados pessoais, nome, e-mail, CPF, enfim, um cadastro bem semelhante a outros aplicativos e sites que a gente tem. Validar a sua conta, então a ideia do Bitcoin não é dar crédito para você de acordo com o seu CPF, de acordo com o seu RG, e sim só de acordo com quem você é. Então, para comprar, eu não preciso de infinitas validações de que eu tenho dinheiro para comprar aquilo ou não. Eu só preciso provar que eu sou eu, então eu preciso validar os meus dados pessoais. Então, eles pedem lá uma foto do seu RG, uma foto de você segurando seu RG, um comprovante de residência, coisas para validar que você é você e te ajudar a te dar um grau de segurança. Então, para te ajudar que quando alguém que não é você tentar acessar sua conta, essa pessoa não consiga. Autenticações, dois fatores. Como eu vou explicar uma autenticação de dois fatores? Pensem que quanto mais vezes eu atestar que você é você, menos chance você tem de sofrer um golpe, certo?
Então, se eu atesto uma vez, é uma chance ok. Duas, você está mais seguro. Três, você está mais seguro. A autenticação de dois fatores é uma autenticação que você vincula a sua conta. Então, eu tenho lá um e-mail e minha senha. Eu logo com o meu e-mail e com a minha senha. Mas para eu fazer uma transação, eu preciso colocar um código que vai ser enviado para o meu celular. Isso faz com que eu só consiga fazer a transação se eu tiver com o meu celular na mão. Então, uma pessoa que não é você, que está tentando acessar a sua conta lá da Índia, não vai conseguir fazer essa transação por você. Então, sempre habilitem a autenticação de dois fatores. Habilitem todas as medidas de segurança que a plataforma que vocês estão comprando ou vendendo tenham, tá? Quanto mais vocês fizerem isso, mais seguro vocês estão. E aí, o último passo da pré-compra é fazer um depósito. Então, beleza, já estou cadastrado, já estou seguro, já tenho autenticação de dois fatores, vou depositar lá dentro um dinheiro para fazer a minha primeira compra. Então, vou depositar uma quantia que vai fazer com que eu consiga trocar a primeira fração de real por Bitcoin. Quando vocês fizerem tudo isso aqui, então, já fiz cadastro, já validei conta, já habilitei minha autenticação, já fiz um depósito, vocês vão na Foxbit, tá bom? Abrir essa página aqui, ó. Bem-vindo à Foxbit. E aí aqui tem os primeiros passos de cadastro, já o que você já fez, o que você não fez. E aí tem comprar Bitcoin. Hoje, dentro das exchanges, a gente tem dois tipos de compra. Tá? Você pode comprar Bitcoin na exchange de duas maneiras. Compra ativa. O que é uma compra... Desculpa. O que é uma compra ativa? Eu coloquei lá que eu depositei R$100 na Foxbit e aí eu vou usar a cotação de mercado. Eu vou comprar com esses R$100 0,035 Bitcoins, que é o que está dando na cotação de mercado. Essa compra ela é feita automaticamente, tá? Você coloca lá, na hora ela vai ser executada. E por que ela vai ser executada na hora? Porque se você está comprando pelo valor de mercado, pelo valor das últimas compras, muito provavelmente tem alguém vendendo por aquele mesmo preço. Então, você não precisa esperar alguém chegar no seu preço e quantidade de vontade. Você escolhe ou o valor que você vai comprar em criptomoeda ou a quantidade que você vai comprar. Então, eu escolho ou comprar os R$100 que eu depositei em criptomoedas ou comprar 0,003 criptomoedas. E aí o sistema automaticamente te fala se R$100 vai dar tanto ou tantas criptomoedas vai dar tantos reais. É um match automático. Você escolhe ou o valor ou quantidade e o sistema faz o resto para você. Na compra passiva, que é muito mais usada para quem investe mais dinheiro, mais tempo, enfim, você escolhe quanto você vai pagar e quanto você vai comprar. Então, vamos supor que eu, Marjorie, quero comprar um Bitcoin por R$25 mil. Então, eu não quero. Ele está valendo hoje R$29 mil no mercado. Mas eu não quero pagar R$29 mil, quero pagar R$25. Eu faço uma compra passiva, né? Eu abro uma ordem passiva e coloco lá, eu quero comprar um Bitcoin por R$25 mil. Essa ordem só vai ser executada, você só vai conseguir fazer a compra se alguma outra pessoa aceitar vender um Bitcoin por R$25 mil. Então, essa ordem vai ficar num livro de ordem e você vai esperar que essa ordem seja executada. Então, vai ficar lá, um Bitcoin por R$25 mil. Quando aparecer uma outra pessoa que abriu uma outra ordem passiva vendendo um Bitcoin, falando que ela quer R$25 mil no Bitcoin que ela já tem, a minha compra vai ser executada. A compra ativa na Foxbit é dada nessa tela aqui. Então, assim que você compra lá em comprar Bitcoin, você aparece isso aqui, que é comprar Bitcoin ou vender Bitcoin. Aí vai do que você tem na sua carteira, se você quer comprar, trocar real por Bitcoin ou Bitcoin por real. E aí aqui já aparece, não dá para ver na imagem, mas aqui aparece R$100. R$100 vai dar para comprar 0,035 Bitcoins. R$200 vai dar para comprar o dobro do que R$100. Não vou conseguir fazer essa conta de cabeça agora. E aí, para vender, é a mesma coisa. Então, quando você clicar aqui ó, no comprar, vai automaticamente, porque já está no preço de mercado, então, muito provavelmente, tem alguém vendendo aquela quantia por aquele valor. Aqui, que é um pouquinho mais complexo, é a questão da ordem passiva. Então, isso aqui é o que a gente chama de livro de ordens.
todas as ordens que alguém deu para comprar um Bitcoin tal valor estão aqui. Então aqui está quantos Bitcoins quer comprar, por quanto você quer pagar. Você vem aqui do lado, coloca o valor que você quer pagar e a quantidade de Bitcoin que você quer comprar. A sua ordem vai entrar nesse livro aqui. E aí, quando tiver uma pessoa querendo vender para você naquelas mesmas condições, sua ordem vai ser executada. Pós-compra. Beleza, comprei Bitcoin, arrasou. Maravilhoso, já está nesse mercado. Ainda tem coisas que vocês precisam fazer para se proteger nesse mercado, para não sofrer dentro disso. A primeira delas é, guarde o seu Bitcoin com você. Então, falando novamente, você é o seu próprio banco dentro do Bitcoin. É importante que você tenha a responsabilidade e guarde esse dinheiro. Mas como eu guardo esse dinheiro se eu não consigo sacar e guardar debaixo do colchão? Existem carteiras de Bitcoin. Então, do mesmo jeito que existe uma carteira para o nosso dinheiro, existe uma carteira onde você guarda os seus Bitcoins. E aí, aqui eu elenquei do menos seguro para o mais seguro. Obviamente, é uma elencação aproximada, né? Tem carteira que está aqui, que é mais segura da que está aqui, mas, enfim, aproximadamente é essa a ordem de segurança. O menos seguro é deixar o seu Bitcoin na corretora. Então, a pior coisa é comprar o Bitcoin e deixar ele parado lá na corretora. E aí, por quê? As corretoras no Brasil, elas são extremamente responsáveis com os Bitcoins que estão lá. E geralmente não são todos os bitcoins em circulação que estão na nuvem, né? Então não são todos eles que podem ser hackeados ou coisa do tipo. Mas se alguém vai atacar alguém, se eu sou um hacker e vou atacar alguma coisa, para mim é mais rentável atacar uma corretora que tem 300 bitcoins ou uma pessoa que tem um bitcoin só. Uma corretora, né? Então, quanto mais Bitcoin os usuários deixam dentro da corretora, mais ela chama ataques. Isso não significa que um ataque vai ser bem sucedido, que a pessoa que tentar atacar ela vai conseguir, porque ela tem medidas de segurança para se prevenir disso. Mas é melhor você guardar o seu Bitcoin e saber o quanto você está trabalhando para a segurança dele do que deixar uma outra pessoa fazer isso. Depois daqui, na nossa escala de segurança, tem as carteiras online. Então, Marjorie, eu estou comprando Bitcoin, mas eu estou comprando só para testar. Eu não vou investir muito dinheiro nisso agora. Eu quero mais entender a tecnologia, saber como ela funciona. Comprei lá R$100 em Bitcoin. Você falou para eu não deixar na corretora. Onde eu ponho sem ter grande investimento nisso? Sem gastar muito dinheiro guardando isso, muito dinheiro há muito tempo. Existem carteiras online que elas são gratuitas. Então, ela é uma carteira de Bitcoin, é um software que funciona na nuvem, que ele é gratuito e você consegue colocar seu Bitcoin lá. Esses softwares geralmente são bem seguros para pequenas quantias. Então, quando você não tem muita grana, você vai ficar bem e ele já vai te atender bastante. Aí você está gostando da coisa, né? Tipo, você falou, meu, legal, estou achando mó legal, quero investir mais, só que aí estou com um pouco de medo de deixar numa carteira online. Porque pensem que hoje a internet liga tudo, certo? A internet é o que conecta todas as coisas. Quando eu tenho uma carteira conectada na internet, a chance dela ser hackeada é muito maior do que quando a minha carteira está desconectada, certo? Alguém consegue roubar uma coisa que está na sua bolsa pela internet? Não, mas conseguem roubar uma coisa que está no seu e-mail, certo? Então, a chance de você ter uma coisa hackeada, se essa coisa é offline, é muito menor. E aí é por isso que a gente vai tendo os graus de segurança. Então, carteira desktop. Hoje todo mundo tem celular, computador, enfim. Eu consigo ter uma carteira de Bitcoin dentro do meu celular ou uma carteira de Bitcoin dentro do meu computador. Funciona como um aplicativo, tipo um Spotify, só que ao invés de guardar música, guarda criptomoeda. E aí eu consigo manter isso lá. Depois, eu, por exemplo, tenho... Não vou me usar de exemplo, mas tem gente que tem muito dinheiro em Bitcoin, quase tudo que tem na vida, e aí tem muito medo de perder esse dinheiro. É muito dinheiro, está mais suscetível a ataque. Você tem uma hard wallet. O que é uma hard wallet? É como se fosse um pendrive, onde eu guardo os meus Bitcoins dentro do pendrive. Então, a hard wallet ela é mais segura que a carteira mobile, porque ela não está em contato com a internet o tempo inteiro. Meu pendrive não está conectado o tempo inteiro. Então, quanto mais desconectado, mais seguro você está de ataque hacker. Óbvio que você tem que sempre fazer um paralelo do quanto você vai usar seus bitcoins, né? Porque se eu vou usar meu bitcoin todo dia, se eu vou ficar comprando e vendendo todo dia, não funciona para mim ter ele num pendrive, senão eu vou ter mó trampo.
Então, óbvio que você tem que fazer esse paralelo, mas pensando em quem vai investir para guardar esse dinheiro, quanto mais offline, mais seguro você está. E aí, por último, aqui eu coloquei a Paper Wallet. É, existe uma carteira que é uma carteira de papel, que ela não tem conexão nenhuma com a internet. Você vai lá, passa os bitcoins numa carteira e meio que imprime isso. Essa é a carteira mais segura, porque ele está impresso com você, não está em contato com nada. Eu não indico muito que você tenha uma paper wallet, porque ela é segura de ataque hacker, mas se você molhar ela com água, por exemplo, ferrou, você perdeu o dinheiro que está lá. Mas, no grau de segurança para ataque cibernético, é a carteira mais segura. E aí, para ir finalizando aqui, que meu tempo está acabando, cuidados extras. Então, algumas coisas acontecem muito, não só com Bitcoin, mas com várias coisas, e aí você tem que ter alguns cuidados. Pirâmide financeira. Vocês lembram do Telex Free? Que foi extremamente famoso, um caso super famosão. Conversei dele com você ontem, lembra? Beleza, o que acontecia no Telex Free? Eu não lembro exatamente, mas você ia lá, era meio que um trabalho que você ficava copiando e colando coisa na internet, ganhando dinheiro com isso e chamando pessoas para fazer o seu bonde lá. Isso é uma pirâmide financeira. Como ela funciona? As primeiras pessoas que estão no topo da pirâmide vão chamando mais gente e ganhando dinheiro que a pessoa que está entrando está investindo. Então, você não entra no Telex Free de graça. Você paga um tanto, vai pagando lá e aí vai tirando uma porcentagem daquilo. As pessoas que são as primeiras a entrar vão ganhando dinheiro, vai ganhando dinheiro com toda a rede que está entrando depois. O que acontece quando chega lá no topo da pirâmide? Fica insustentável pagar todo mundo, certo? E aí a pirâmide quebra. Quando a pirâmide quebra, o que acontece é que as pessoas que investiram por último, elas perdem todo o dinheiro que elas investiram. O Telex Free é um dos casos de pirâmide financeira que a gente conhece aqui. Já teve vários, né? Vocês lembram de outros que são parecidos com o Telex Free? Pensem no Bitcoin, na valorização que ele teve nos últimos anos e no quanto as pessoas queriam ganhar dinheiro com ele. Bastante. Então, ele virou alvo de... Vou fazer uma pirâmide financeira com Bitcoin. Eu nem tenho Bitcoin às vezes. Eu nem minero Bitcoin às vezes. Eu nem comprei Bitcoin às vezes. Mas só de eu associar Bitcoin a uma coisa com ganhos altos, as pessoas vão querer comprar. Então, tomem super, hiper, mega cuidado com pessoas que falam, olha aqui, compra aqui, começa a investir aqui, compra R$200 de Bitcoin, que daí, ao passar dos meses, você vai tirando R$100, daqui a 2 anos você vai ganhar R$30 mil, que é a valorização da moeda. Ou então, compra aqui que a gente minera sei lá onde, e aí você vai ganhando dinheiro do Bitcoin minerado. Gente, 99% dos casos, isso é uma fraude, tá? E aí, a pessoa que está te chamando para fraude, às vezes ela nem é culpada. Você vai falar, mas foi meu tio que me chamou, meu tio quer me ferrar? Não, às vezes ele não quer te ferrar, mas às vezes seu tio também não sabe. Então, seu tio entrou através de alguém que entrou e a gente não sabe como começou isso e a gente sabe como vai terminar falindo. Então, muito, muito, muito cuidado com isso. Muito cuidado com phishing. O que é phishing? Hoje, na internet, é muito fácil você fazer um site igual a outro. Então, eu mostrei para vocês lá o site da Foxbit. O que acontece, às vezes? Hackers que querem a sua senha, querem seu acesso, eles criam um site que é exatamente igual ao da Foxbit. A página é a mesma. Você não vai conseguir ver diferença nenhuma quando você olhar. A única diferença vai ser a URL. Tá? Então, a única diferença vai ser que ao invés de Foxbit com T mudo, vai estar Foxbit com um I. Só quem fica olhando a URL o tempo inteiro? Se o Facebook mudasse de URL, vocês iam perceber? Não, porque é uma mudança muito sutil. Quando a gente está falando de Bitcoin, de investimento na internet, a gente tem que perceber. Então, prestem atenção em todos os sites. Não coloquem... Quando vocês tiverem uma conta, já investirem, não fica colocando Foxbit no Google e clicando no primeiro link que aparece. Porque o que mais tem na Foxbit... A gente, a cada semana, derruba de 2 a 3 sites, tá? Porque o que mais tem são pessoas que fazem sites iguais ao da Foxbit ou com uma variação, sei lá. Foxbit Investimento agora. Tipo, uma
uma empresa do grupo Foxbit que está investindo. Não! Não coloquem o seu login e a sua senha naquele site. Porque o que esse site pode fazer? Pegar o seu login e a sua senha, entrar na sua conta dentro da Foxbit e tirar seu dinheiro de lá. Você vai sofrer um golpe. Se vocês procurarem na internet casos de phishing, vocês vão ver que tem um monte de gente, inclusive de pessoas que conhecem do mercado, investidores que investem pra caramba, se desatentaram um dia e foram roubados. Então, tomem muito cuidado. E aí, a terceira coisa é dinheiro ou Bitcoin fácil. E aí é uma dica pra vida, não só para investimento em Bitcoin. Não tem maneira fácil de ficar rico, gente. Todo mundo que ficou rico ou que vai ficar rico vai trabalhar, vai estudar, vai ralar pra caramba. Criptomoeda não é um jeito fácil de ficar rico. Não adianta você achar que você vai investir R$1.000 aqui, nem sabe o que é Bitcoin direito. Vai comprar R$1.000, daqui a 2 semanas vai ter 1 milhão, comprar um iate, um avião, um carro novo. Não tem jeito de ficar rico. Ficar rico é difícil, requer estudo, requer um monte de coisa. Então, toda vez que alguém chegar em você e falar assim, ah, meu, compra aqui, porque eu comprei em 2 semanas, ganhei R$30.000, ganhei R$300.000. Não, ficar rico não é fácil, vai ser difícil. Duvidem muito de pessoas que prometem retorno. Então, ah, eu prometo para você que se você investir R$200 agora, em 6 meses eu vou te dar 600. Meu, com Bitcoin não tem como fazer isso. Vocês viram que ele sobe e desce na mesma proporção. Pode investir 200 agora e ter 600 daqui a 2 meses? Pode, mas pode investir 200 agora e ter 20 daqui a 2 meses. Então, tomem cuidado com qualquer pessoa que fala que vai te dar dinheiro ou Bitcoin fácil. E aí, onde saber mais, né? Então, beleza, gostei pra caramba, mas acho que ainda não estou preparado para investir. Quero entender mais. Falei que sou puxar saco, né? Então, a primeira coisa que eu indico é a Foxbit. Foxbit tem alguns projetos aí para ajudar a ensinar Bitcoin. Primeiro deles é o Foxbit Educação, produto que eu toquei. Lá você encontra curso de Bitcoin, curso de blockchain, curso de Ethereum, curso de várias coisas que vão te ajudar a entender mais desse mercado. CoinTimes é um dos blogs da Foxbit que também te ajuda. Tem material novo toda semana, resumo de notícia semanal, especialista escrevendo. Canal do YouTube da Foxbit, também tem várias séries lá de como comprar, navegar na plataforma, como fazer tudo. Anteontem eu tive um papo no Sebrae, e aí uma pessoa pediu para mim um simulador. Falou assim, meu, legal, você falou que eu tenho que estudar, conhecer. Existe algum lugar onde eu possa simular a compra de Bitcoin? E aí existe. Chama Simulador Bitcoin, www.simuladorbitcoin.com.br. Você vai ganhar R$10.000 fictícios, 10 mil dinheiros de brincadeirinha lá, e investir de brincadeira. Entra lá, a cotação é atualizada normalmente, é a mesma coisa que você investindo numa exchange, só que de brincadeira, de mentirinha, para você entender como funciona. Então, entender com a velocidade que valoriza e desvaloriza, entender o que muda, enfim, usem. E aí, organizações mais locais, mas que também estão ajudando pra caramba. Sebrae, já não é a primeira vez que eu venho falar pelo Sebrae sobre criptoeconomia. Então, para quem não é de São Paulo, principalmente, porque em São Paulo a gente tem uma concentração muito grande de empresas que falam disso. Para quem não é, procura o Sebrae, procura o Senai da sua cidade, procura instituições de ensino e apoio ao empreendedor da sua cidade. Provavelmente elas querem conversar sobre Bitcoin e blockchain com vocês. Universidades, então as universidades estão cada vez mais pensando economicamente o Bitcoin e falando sobre ele, ensinando sobre ele. E evento, então do mesmo jeito que eu estou dando essa palestra aqui, tem um montão de evento que acontece falando só sobre Bitcoin, falando só sobre blockchain. E aí vão nesses eventos, frequentem esses eventos, que vocês vão ajudar pra caramba. Não precisa mais me dar bronca, porque acabou. Obrigada, aqui tem o meu nome, meu e-mail, meu LinkedIn, para quem precisar do meu contato. E aí, vocês têm alguma pergunta? Eu quero responder perguntas, gente, do fundo do meu coração. Dá o microfone. Pode, aqui primeiro. Oi. Só preciso beber uma água, que eu falo demais, senão vou morrer. Olá, bom dia, tudo bem? Bom dia. Primeiro, parabéns pela palestra, muito boa, muito esclarecedora, tá? Obrigada. Mas a ideia que eu queria te perguntar é, o Bitcoin ele vem também na ideia não só de acabar com os bancos, né? Mas sim acabar com os intermediários dentro das transações. Na tua visão, o que é que tu acha? Quanto tempo
não só o banco ou o intermediário, até na parte da segurança, daqui na tua visão, o tempo que nós temos para acabar com qualquer intermediário e eu ser o próprio detentor das minhas transações, da minha segurança, sem um custo, sem precisar de uma corretora ou de um hard wallet, alguma coisa assim. Alerta de polêmica aqui, tá? Realmente, o Bitcoin foi criado para ser muito mais que uma moeda de investimento, que é o que ele é hoje, uma moeda para comprar pão na padaria. E aí, hoje, dentro dos investidores, a gente se divide em duas classes. Pessoas que não querem comprar pão com Bitcoin na padaria, querem continuar usando ele como investimento, porque para elas é muito rentável, elas ganham dinheiro com isso. Pessoas como eu, que querem muito comprar pão na padaria com Bitcoin. Eu não acredito, tá? Por limitações tecnológicas, eu não acredito que vai ser o Bitcoin a moeda que a gente vai comprar pão na padaria. E aí eu vou te falar o porquê. Em novembro do ano passado, a gente estava tendo muitas compras e vendas de Bitcoin. A rede estava congestionada. O que é uma rede congestionada? Eu falei que a cada 10 minutos a gente minera o bloco com todas as transações, certo? Cabe um número X de transação nesse bloco. Se tem mais que essas transações nos 10 minutos, a rede vai congestionando. Porque todo bloco que entra já tem um montão de transação para minerar do bloco passado. Em novembro, a gente teve esse problema. O que aconteceu? Pessoas que ficaram dias tentando enviar um Bitcoin. Eu enviei um Bitcoin para você, demorou dias para ele chegar, porque a rede estava congestionada. Ou eu pago, desde que eu conheci Bitcoin, desde que eu tenho, eu pago a conta do meu celular com Bitcoin toda semana, todo mês. Eu paguei em novembro R$80 de conta de celular, R$120 de fee de transação, que é a taxa de transação que você paga quando você usa o Bitcoin como moeda de pagamento. Então, essas coisas são das características da moeda. Ele tem limitações tecnológicas. Então, acho que a gente, quando a gente tiver uma moeda para pagar pão na padaria digital, eu acredito que vai ser uma criptomoeda, não sei qual ainda, mas eu acredito muito que vai ser. Quando a gente tiver essa criptomoeda, eu acho que não vai ser o Bitcoin. Então, já acho que a gente não vai chegar nessa utopia. A parte de quando a gente vai conseguir ter segurança para fazer isso, eliminar intermediário. Hoje o Bitcoin já é seguro, tá? Então já é seguro eu fazer transações com ele. A compra peer-to-peer, o não existir exchanges, ela vai muito numa questão de confiança no ser humano. E aí é muito uma questão de honestidade, porque embora a tecnologia seja maravilhosa, eu nunca vou conseguir, com a tecnologia, fazer com que você não seja desonesto comigo. Eu não tenho como barrar isso. Então, acho que a eliminação total de intermediário vai muito de uma questão de evolução da sociedade a um nível transcendental, onde todo mundo consiga confiar em todo mundo. Onde eu consiga confiar de fato que se você me passar um Bitcoin, eu vou te passar o dinheiro ou o contrário. Pessoal, imagina. A gente está com o tempo um pouco apertado, então a gente vai finalizar com a pergunta do moço aqui. E quem, as outras pessoas que desejarem conversar com a Marge, ela vai estar aqui, né, durante o dia, então, tá? Marge, parabéns. Oi. Pela Obrigada. Palestra, muito bem. Embora eu participei da outra palestra sua, eu acho que é interessante para todo mundo aqui, a questão da criptomoeda, por ser uma novidade, a questão da regulação. Você me explicou, mas que é bom e interessante você passar para todos sobre a regulação desse setor. E uma pergunta específica. Você parece que falou centrado na pessoa física, né? A pessoa jurídica pode investir em criptomoedas, no caso Bitcoin? Tá. Vamos lá. Regulação, e aí acho que já vai meio que responder um pouquinho da parte de pessoa jurídica. Hoje, o Bitcoin não é regulado no Brasil. Isso não significa que ele é proibido, tá? Não ser regulado simplesmente significa que os órgãos financeiros, a CVM, ainda não ditou regras para o uso do Bitcoin. Isso não faz com que a gente seja preso usando Bitcoin, com que eu, porque tenho Bitcoin, vou ser presa, ou alguém vai vir matar meu cachorro porque eu tenho Bitcoin. Nada, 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 nada. Só significa que a CVM ainda não sabe o que fazer com ele. É uma tecnologia super nova, que mudou muito e vem mudando muito. E aí os órgãos não sabem ainda o que fazer com ele. No mundo, a gente já teve regulamentações muito boas, que regulam o Bitcoin como meio de pagamento, e aí quase nada muda do que a gente tem hoje. Regulações muito ruins, que proíbem a comercialização de Bitcoin em X país. Aqui no Brasil, a gente acredita que a regulamentação vai ser boa. Existem pessoas trabalhando todos os dias para explicar para o Senado, explicar para o Parlamento o que é o Bitcoin e como ele funciona.
Hoje, você precisa... Sempre que a gente fala de legislação, todo mundo pergunta para declarar isso, né? Como eu declaro essa bagaça? Hoje, você precisa declarar. Se você é investidor profissional de Bitcoin e ganha dinheiro com isso mensalmente, você precisa declarar como se você fosse investidor profissional de mesas e ganhasse dinheiro com mesas mensalmente. O que isso significa? A partir de um ganho X, se eu compro e vendo Bitcoin num mês e ele valoriza a ponto de eu ganhar 100 mil reais, no mês seguinte eu preciso pagar um imposto em relação a esses 100 mil reais. Esse imposto ele tem que ser pago com qualquer coisa que a gente invista no mundo, tá, gente? A gente não sabe, não é comum falar disso, mas eu falo de Bitcoin, podia ser de sacola de papel. Se eu comprar essa sacola, ela valorizar muitão e eu vender ela por 100 mil reais no próximo mês, eu também vou ter que pagar um imposto sobre esse investimento. Então, esse imposto ele tem que ser pago lá, todo mês. No imposto de renda, a gente tem que declarar que a gente tem criptomoeda, não só Bitcoin, mas outras criptomoedas também, listar quais são essas criptomoedas e elas não são taxadas ainda. Então, tudo que a gente declara no imposto de renda é taxado, né? Então, declarei que eu tenho uma casa, vou pagar um percentual disso para a Receita. O Bitcoin, por não ser regulado ainda, já é taxado, mas nos últimos anos, não é taxado, mas nos últimos anos a Receita já pediu para que ele seja listado entre os investimentos que a gente tem. Deu? É isso, gente. Muito obrigada pelo tempo, por me ouvirem. Meu pé até melhorou, tá vendo? E aí eu tô aqui do lado e se vocês quiserem fazer outras dúvidas, outras perguntas, considerações, estou aqui.